Bela Júlia. Oi, oh, Bela. Oi, oh, meu amor. Ah, o que você está fazendo? Conte para mãe. Hum. O que foi? O que você está fazendo? O que foi? Ai, que dia. Quem que está fazendo oito em amanhã? Oito meizinhos já, minha flor. É você? Gatinha na cama pra mamãe ver. É? Gatinha na cama. Tá falando no celular? Você a mamãe tirou as pilhas? Oi oi, meu amor, neném, neném? que que o neném quer Mostra as pennonas gordas de neném, mostra as na gordinhas, olha que as pennonas com uma gordinha. E os bochechão e os bochechãozão aqui ó, olha só que bochechão também. Ela acaba de comer e depois ela quer mamar para dormir em seguida. Mãe não queria dar, mas ela fica sonhando. Até a mamãe dá para <laughs> olha o olha o tamanho, olha o tamanho. tamanho da Bela Júlia ai <laughs> que linda. Ai, que linda. Senta com a mamãe. Ai, você é muito pesada. Ó, oh, Bela Júlia. Cadê nenenzinho? Vai nenenzinho nana Bela? Vai nenenzinho nana nana nanenê. nana nananã. Como é que a mamãe ensinou o nenê fazer? Como que a mamãe ensinou o nenê fazer naná? Hã? Nana nã nana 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 nã Calma que a mamãe ensinou o neném fazer Nana nana nenenzinho Faz, Bela Mamãe vai te dar o um nenenzinho Deu, peraí Dá o nenezinho nenenzinho Faz o nenenzinho, naná. Como que a mamãe ensinou o nenenzinho a fazer nenenzinho? Naná. <laughs> Nananana. Isso. Faz nenenzinho, naná. nana, nenenzinho. Nananana. Eu batendo na bunda dela, fazendo ela naná. Agora eu falo pra ela. Faz nenenzinho, naná. Ela bate a mãozinha na cabeça do nenenzinho. Nana, nenenzinho. nenezinho. Nananana, nenezinho. <laughs> E não, porque você vai bater no neném, Bela judiação? Que eu batendo no nenenzinho, Bela. Uhum. <laughs> Eu adoro morder o pé da boneca. Ai, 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 água, mas ela gosta mais daquele controle. Não, não vai para beirada da cama. Não vai, não vai, você vai cair na cama, Bela Júlia. Vai gatinha na cama, vai. A mamãe vai tirar o travesseiro aqui. Vai, gatinha. Vai? Olha o tamanho das pernas grossas. Ai, filha, cuidado, você vai cair da cama, meu bem. olha beleza. O que, que você tá aprontando aí, hein? Ai, ai, ai. Vai quebrar o controle da TV. Nenê?